fazer opinião sobre um livro que tu gostaste muito, que te surpreendeu de alguma maneira, que afinal não era bem aquilo que tu estavas à espera. Mas afinal, o que é que tu estavas à espera do livro? E como falar sobre o livro sem contar coisas demais, mas ao mesmo tempo despertar-vos a vontade de o ler? Primeira coisa, eu não acho que seja um livro que vá agradar todas as pessoas. Em particular pelo final, porque eu não acho que seja um livro. É um livro que tem um final em aberto. E eu sei que há pessoas que não gostam disso. Eu gosto. Gostei do final deste livro. É um livro que aborda muito mais temas do que eu estava à espera. O que acaba por ser interessante. É um livro que supostamente passa-se em Londres em 1893. Vocês sabem que eu gosto de ler livros da época vitoriana. Estou a mostrar-vos aqui o Shirley porque o Shirley, apesar de se passar numa altura mais tardia, sim, mais tardia, aborda coisas como a Revolução Industrial, e o papel da mulher na sociedade. E este livro, A Serpente do Essex, está cheia disso. Cheia, cheia. Eu adoro livros que abordem esse tema. Que talvez a Revolução Industrial não tanto, mas as consequências, de alguma maneira, é as consequências da Revolução Industrial na cidade de Londres, o facto de as pessoas viverem de uma maneira muito com más condições, e há aqui uma personagem que se preocupa com isso e faz outras personagens se preocuparem com isso. Isso é uma vertente que eu achei muito interessante, do livro. E é esse tipo de coisas que eu gosto de ler em romances históricos, porque eu sei que isso era algo que estava a acontecer nesta época, à volta deste ano. Não posso dizer que tenha. Ah, este ano é onde isto se acontece. Mas era preocupação por parte das pessoas, e por isso mesmo é uma maneira de caracterizar a época muito, muito interessante. E faz-me, a mim como leitora, faz-me transportar para a época. E eu sinto que às vezes há romances históricos que falham nessa parte, o transportar-nos para a época. E depois tem muitas personagens, e talvez essa parte seja uma das minhas favoritas deste livro. Tem muitas personagens que não é o normal, o estereótipo da época. Nós temos a Cora, que casou muito jovem, que fica viúva no início do livro, mas a Cora é uma personagem muito sui generis. Ela vive. Ela não. Como é que eu vou te explicar isto? Primeiro, é mulher. Segundo, gosta de ler. Terceiro, gosta de estudar coisas que não são muitas vezes associadas a mulheres, como por exemplo, ela gosta de arqueologia. Gosta de. Não quer dizer que vá escavar, necessariamente, mas a parte de mexer na lama, como ela fazia quando era pequena, o facto de encontrar esqueletos na lama. Sim, esqueletos. É algo que ela gosta bastante. Isso torna um bocado à parte, ou faz com que ela fique um bocadinho à parte das pessoas da mesma sociedade onde ela se mexe. Porque ela não quer dizer que seja rica, mas também não é pobre. A casou mais acima do que a sua condição social inicial, mas isso não é propriamente a coisa mais relevante. O seu filho, do qual eu agora não me recordo do nome, recordo o Francis, também é uma personagem super sui generis. E digo-vos, é uma ótima maneira de abordar uma personagem que. Exatamente. Há quem diga que o Francis podia ser autista, que faça parte do espectro do autismo. Mas isto é abordado de uma maneira tão interessante. Porque nós notamos que aquela criança reage ao mundo à sua volta de maneira diferente das outras personagens e das outras crianças. E
muito interessante ver isso. Muito, muito interessante. E é o desenvolvimento de uma personagem também muito interessante. Depois, uma das outras personagens principais é um vicário, William Ransom, que vive numa pequena aldeia, talvez, portanto, à volta do rio Essex, certo? É o rio Essex, deve ser. Portanto, se a serpente é do Essex, o Essex é o rio, certo? Não, é isso. E depois existe o choque entre uma pessoa que é, pronto, entre a Cora, que é uma pessoa que acredita na ciência, que não acredita em Deus, e o William, que é um padre, que acredita em Deus, que não é propriamente, não quer dizer que seja anti-ciência, mas para ele, a resposta para muitas coisas está na Bíblia, não propriamente na ciência. Depois temos os amigos da Cora, que também são muito cisgéneros. Temos um cirurgião. Aliás, são dois cirurgiões. Temos um casal que é amigo dela e que também é amigo do William, e por isso mesmo é que eles acabam por se conhecer. Temos a Serpente do Essex, que é um mistério que anda a assombrar toda a comunidade à volta do rio Essex, em particular a paróquia do William Ransom. É muito interessante porque, apesar de o livro ser contado em terceira pessoa, nós estamos constantemente a mudar de personagem, e isso às vezes é difícil. Por exemplo, há duas personagens que eu não sei o nome deles, portanto, aquelas duas personagens que eu disse que eram cirurgiões, eu nunca consegui decorar o nome deles. Mas por aquilo que a história estava a ser, porque a história estava a dizer, percebia quem era quem, mas quando aparecia o nome deles ficava: este é quem? É este ou é o outro? Porque depois, até mesmo pelas descrições físicas deles, percebia-se logo quem é que era quem. Mas o nome, não perguntem, que não fixei. Vamos conhecer também a família do William. Gosto particularmente da filha dele porque estava muito à frente. Era uma miúda que também gostava de saber coisas, de ler, e fica fascinada pela Cora, por ser uma mulher que faz aquilo que lhe apetece. Bem, portanto, digamos que a viuvez deu-lhe uma liberdade que ela antes não tinha. A esposa do William, que dessa não vos posso dizer nada, mas também gostei muito dessa personagem. Mas talvez as personagens que eu gostei mais tenha sido mesmo a Cora e o Francis. A relação entre as personagens. Para mim, esta obra, mais do que à volta da Serpente do Essex, eu acho que isso é o motivo da história. A razão das personagens se encontrarem umas com as outras, em alguns casos, é mais uma obra sobre a relação entre pessoas. Os vários tipos de amizade, amor, mesmo que o amor não tenha que ser necessariamente um amor de romântico, apesar de, em alguns casos, também ser. Para mim é mais isso, é uma obra sobre personagens, e isso apanhou-me um bocadinho de surpresa, mas foi uma boa surpresa, mesmo uma boa surpresa, e eu gostei imenso, imenso, imenso de ler este livro. Confesso que tive aqui partes no final que me tocaram muito mesmo. Se isto vos parece apelativo, então leiam. Experimentem a ler Serpente do Essex. Para além de ser um livro com uma capa bonita, tanto na edição inglesa como na edição em português, é um livro que eu acho que também é bonito por dentro e que tem personagens com que. Como é que eu ia explicar isto? É que eu vou explicar uma parte daquilo que eu senti. Aliás, eu tenho que entrar por um outro assunto, que é
Bem, vamos por aí então. Eu identifiquei-me com algumas das personagens, em particular com a Cora, algumas das opções de vida que ela faz. Mas isso não é algo que eu normalmente procuro num livro. Okay? Eu não me procuro nos livros que leio. Eu sei que há pessoas que fazem isso. Eu não as consigo compreender, peço desculpa. Mas não consigo mesmo compreender. Portanto, se quiserem comentar isso nos comentários, por favor, façam. O porquê que vocês tentam procurar num livro, ou tentam rever em personagens. Eu normalmente não me revejo em personagens nenhumas. No entanto, algumas das escolhas da Cora, o facto de ela querer ser livro, o facto de ela ser uma personagem que cria ligações com outras pessoas, mas de uma maneira muito própria, o facto de ela se sentir bem estando no meio dos seus livros e das suas coisas, e que não precisa de muito mais do que isso, é algo que eu identifico-me bastante. E achei. Foi uma surpresa ter tido essa ligação com essa identificação com essa personagem, porque é algo que eu não procuro nos livros. Necessariamente, eu procuro. Eu leio livros para entretenimento, essencialmente, eventualmente aprender alguma coisa, mas que não seja coisas sobre a condição humana, e sobre. Sim, com sobre a condição humana, vamos deixar por aí. A não ser que esteja a ler livros muito específicos sobre temas muito específicos, e que seja mais coisas na área das artes ou de história ou qualquer coisa assim desse género. Eu leio para entretenimento, para me entreter. É aí que eu acho importante as histórias. Não necessariamente para me rever. Nisto ou naquilo. E isto é, por acaso, é um tema que eu já tenho testado para falar aqui no canal, mas nunca sei como o abordar, porque para mim não faz sentido a exigência que eu vejo por parte de algumas pessoas, e particularmente dos jovens adultos. Em quererem ter um livro em que eles leem sobre aquela personagem e acham que aquela personagem é igualzinha a eles. E isso para mim não faz sentido algum. Não faz, não faz. Não, não, eu sou eu, não existe mais ninguém igual a mim. Se eu quiser criar alguma personagem que de alguma maneira seja parecida comigo, quem a deve criar sou eu. Não estar à espera de abrir um livro e, ahá, esta pessoa descreveu exatamente como é a Mafalda. Que neste caso seria eu. Não. Mas pronto, já entrei por um outro tema. Que não há nada tem a ver com a Serpente do Essex, mas tem um pouco a ver com a Serpente do Essex. E vocês? Vocês leem para se encontrarem nos livros? Ou leem muito apenas porque gostam de ler? Ou gostam de aprender? Já leram A Serpente do Essex? Gostaram? Têm alguma coisa que queiram discutir sobre o livro? Se já o leram? Que gostavam de discutir nos comentários? Digam tudo nos comentários e até ao próximo vídeo. Thank you.